galera, beleza? Aqui quem tá falando é o BD13 no mais um vídeo pra vocês. Só que hoje tá aqui com um vídeo super legal, mano, porque hoje eu vou mostrar pra vocês como visitar outros planetas do Minecraft, beleza? Além desse planeta que a gente conhece como Terra, a gente tem outros como a Lua, Plutão e outros planetas só existentes aqui no Minecraft. Então se você quer ver esses planetas, comenta aí e fica até o final do vídeo, entendeu? Porque a gente vai mostrar vários planetas aqui. Então é isso, hoje eu estou aqui com o Stanzinho, com o Big pra se aventurar comigo. Tudo bom com vocês, gente? Como vocês estão? Alô! Stan, por que você tá obstruindo o mapa da Terra aí? Sem querer, é que eu tava testando a picareta, entendeu? Ah, tá. Essa picareta é do mod também, gente. Mas, ó, pra gente ir pra outros planetas, a gente vai usar esse mod aqui, que a gente tem várias coisas. Eu já vou pegar aqui a armadura de astronauta e pegar os tanques de oxigênio e fazer um monte de coisa. Então, vou dar Game Mod Zero aqui, gente, pra vocês usarem o negócio. Dá Game Mod Zero aí, entendeu? Aí vocês vão aqui no vidrinho ali em cima do seu inventário e coloca as coisinhas aí, entendeu? Pra você virar um astronauta. E, mano do céu, olha que armadura top, gente! Gente, virou, ó, astronautas, moleque. Olha os tanques de oxigênio aqui do Stan, mano, aqui atrás. Ô, Big, você colocou certinho os vidrinhos, tudinho? Porque você não tá brilhando igual eu e o Stan. Verdade. Ó, você como vai no é? Capacete ali, entendeu? Aí você tem que colocar um monte de coisa. Ai, eu tô vendo que faltava uma coisinha aqui. É, falta e... frequência. Chubá! Aí, meu nossa, querido. Olha o pulo que eu dei. Ah, eita, Big! Caraca! Que é isso? Nossa! Que a gente toma dano, galera. Ai, toma dano! Não vou tomar dano. É, Stanzinho, por que você não avisou isso antes, Stanzinho? Eu falei, toma dano, aí você morreu. Nossa, cara, que filho da mãe. Mas toda vez que... Oi? É toda vez que pula. É, toda vez que pula. Oh, você... ele tem um... Ele... É o que, uma... Que... Como que é o nome desse treco? Eu esqueci. Não, eu só sei que uma gente... jetpack. Eu só sei que, tipo assim, a gente não pode ficar enrolando aqui que a gente tem que ir pra outro planeta. Eu quero ver outros planetas logo e o pessoal também quer ver. Eles não querem ver mais a Terra que todo mundo conhece, entendeu? Então, a gente vai aqui, ó. Vou dar game mod 1 aqui, gente, pra ficar melhor. E vou pegar esses tiers aqui, esses foguetes. O pessoal também tem o deles, o Stan e o Big. Então, vou pegar esses foguetes aqui que a gente vai visitar mais de um planeta, entendeu? Mas tudo bem. A gente vai pegar esse tier aqui, entendeu? Todo mundo faz um pra aí, ó. A gente tem que fazer 5 por 5, entendeu? 5 por 5. Fazer o meu debaixo da árvore, tá? Pode fazer. Ah, embaixo da árvore, você tem certeza disso? Tipo, absoluta mesmo? 5x5, beleza? Já fiz o meu... Ai, pulei aqui sem querer. Mas tudo bem. Depois disso, é só colocar esse foguete enorme que a gente tem. Olha o tamanho desse foguete, galera. Mano, é muito gigante. Eita, Giovana. É muito grande. Olha acho o tamanho... Coloquei... Ai, calma, deixa eu te ajudar, Big. Aí... Caraca! Aí, Big. Aí, boa. Seu... Aí, coloca o seu aí também. Acho que eu coloquei no meio. Mano do meu céu! Deus. Mano, olha eles, eu pareço o Hulk. Olha isso aqui, eu segurando o negócio, Stanzinho. Caramba, velho. Tudo bem, coloca o Stanzinho. Tá tendo dificuldades aqui, gente. Deixa eu dar o Stanzinho aqui, beleza. E, boa, coloca mais um. Isso, agora coloca o foguetinho do Stan aqui. Então, gente, ó. Cliquem no foguete e apertem duas vezes espaço quando eu falar 3, 2, 1, beleza? E o Stan já começou. Começa, Big! Vamos, gente, vamos pra outro planeta, moleque. Agora, moleque, 15. Nossa senhora. Sempre quis visitar outro planeta, gente. E vocês já visitaram outro planeta alguma hora? Mano do céu. Não, não. Agora, finalmente, eu vou ter uma internet boa, porque eu sou da NASA. Vambora, olá. Vambora, galera, vambora. Tchau, Terra. Foi muito tchau. Bom conhecê-la, mas você já está muito chato. Eu acho que tá na hora da gente ir pra outro planeta. Vamos, vambora. Vambora, porque... Vou ficar sem meu Fortnite, não! Não, Fortnite! Oh, mas se o Fortnite é outro planeta, deve estar na Season 18 já, o Stan. Caramba, já pensou? Eles estão no futuro já, meu querido. Caraca, isso daqui a gente sai muito rápido da Terra. É, mano, isso aqui é um foguete mais potente do planeta, entendeu? Mas tudo bem. Eu já vou escolher um planeta que ninguém conhece aqui, gente, ó. Que vocês também vão escolher. Ali do lado a gente tem vários planetas. Então vocês vão clicar aqui, ó, em Neptune. Vocês estão vendo aí, Neptune? Vamos clicar em Triton. É ali do lado, nos verdinhos, nos nomes de idade na esquerda. Triton. E vamos clicar em Launch, ali em cima na direita. Foi. Beleza, agora vocês ficam segurando espaço e vocês vão morrer. Fica segurando espaço que vocês vão começar a cair no planeta, beleza? É só segurar. Beleza. Clica Launch e Stan morreu. Eu morri? Você apareceu Fall Gold Thermal Protection. Não sei se você morreu. Ué. Mas tudo bem. Ah, eu vou cair normal que eu tô no game mod. Eu tô no game mod. Ah, Stanzinho caiu do servidor. Mas não tem problema, Stanzinho. Eu vou cair normal, gente, porque eu tô no game mod 1. Mas se tivesse no game mod 0... Ai, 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 calma, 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 calma. Aí, explodiu. O do Big não explodiu, não. Ô, oh, cadê o Big? Eu tô em take one. Take one small. Cadê você, Big? Ué. Ué. Tela aqui. Ai, eu morri.
Cadê? TP, Big, nossa, Pedro. Senhora. Ai, vocês, gente, vocês não estão em outro, vocês estão em outro planeta, eu acho. Não, eu fui pra trás. Triton, só que aí que tá, tá carregando. Tô tomando dano, por quê? Stan, você colocou a armadura que eu tinha? Dá game mod 1, gente, dá game mod 1, dá game mod 1. Dá game mod 1, que eu acho que é melhor, porque... Sim. Mano, esse planeta aqui é muito diferente, ele é todo azul, cara. Sim, ele é bem diferente. Mas, Pedro, eu não... Eu tô voando, não pode ir lá. É, eu também. Eu acho que eu vou tirar a bota disso aqui, né? Que isso aqui não tá... Deixa eu tirar algumas coisas aqui. Ah, se eu tirar, eu acho que eu vou morrer, entendeu? Mas tudo bem. Deixa eu... No Game Mod 1, tá? É, eu vou ficar no Game Mod 1 voando aqui. Mano do céu, será que algum planeta... Será que esse planeta aqui tem vida alienígena? Sei lá, mas o planeta é bem louco. Ah, que pena que você não vai visitar outros planetas, né, Big? Parece o planeta da Moeba, cara. Nossa, o planeta da Moeba. Ah, mas não gostei desse planeta, não tem nada. Sim, é só terra azul e pronto. Ou às vezes tem e a gente não sabe os mistérios desse planeta sozinho. Ou como será que deve ser o... O quê? Debaixo da terra. Não sei, você quer testar? Deixa eu quebrar aqui. Deixa eu quebrar aqui, entendeu? O Big, eu acho que ele bugou não tem ali. Nada. Tem nada? Ah, eu só sei que eu vou fazer... Tem minério! Tem minério? Sim, tem minério de Triton Iron. Eu só sei que eu vou vazar disso aqui, porque isso aqui não me chama muita atenção, não, Stanzinho. E agora, como que faz pra voltar? Ah, a gente vai ter que fazer outro foguete aqui. Beleza? Fiz outro foguete aqui já, moleque. Vou pra outro planeta, Stanzinho. Tchau! Beijo, você vai fazer também pra mim. Aí eu falo qual planeta que eu vou, que você me acompanha depois, tá? Beleza. Porque eu quero visitar outros planetas. Isso aqui tá muito chatinho. Eu acho que eu vou pra Marte. Marte, certeza que tem alienígena. Vai ter os narigudos lá, fica tranquilo. Ah, Stanzinho, vai ter um monte de pescoção também, que é igual você. Quieto, Pedro, fica quieto. Ih, já tô indo. Tchau, Stanzinho, fica aí sozinho. Que tamanho? Sem seu Fortnite, aqui não tem Fortnite, não. Verdade, velho. Mano, olha o céu. O céu, tipo, tem... Em vez de ter um sol amarelo, como a gente tem... Tem um sol vermelho e um sol azul um do lado do outro. Sim, você percebeu. É estranho. Caraca, muito estranho mesmo. Ô, Stan, vamos pra Marte. Eu quero ir pra Marte. Não, deixa eu ver se tem outro planeta aqui que a gente não desconhece. Porque esse Triton aqui a gente não conhece. Ó, a gente tem Uranus, Neptune, que a gente foi. A gente tem Pluto. Ah, a gente tem Plutão. E o que, que é esse Eris? Que eu não sei. O que, que é esse Eris? Eris? Eu não sei não, viu? Eu acho que eu vou pra Eris, hein? Dei launch pra Eris, ô Stan. É o último, mais ou menos, verde. É o último verde. Ah, tá, achei. Beleza, eu vou cair certinho agora. A gente vai criar um espaço aqui pra cair certinho. Pra não tomar dano, pra não explodir nada. O problema é que a gente desce mais lento, né? Isso que eu não gosto muito. Mas tudo bem. Calma, vamos descer. Ai, eu vou descer mais rápido, que eu não aguento não, gente. Não aguento, vou cair explodindo mesmo, porque eu sou maluco. Não vou cair explodindo não. Vai conseguir. Aí, boa. Tô aqui. Nossa, é um planeta todo branco. Nós tomando dano. Dá game mod 1, Big. Mano do céu, olha esse planeta, Stan. É de novo, eu tô voando. Que raiva. Calma, deixa eu dar dificulty aqui 2 pra ver se nasce alguns mobs. Nossa, sabe? Que isso? Parece um deserto, não parece? Parece um deserto Saara branco, cara. Que bonito. Parecendo argila. Tá parecendo argila mesmo. Deixa eu ver o que é bloco esse. Deixa eu ver. É Eris Surface. Eris Surface. Ele deve curtir, olhando. Calma, mano. Será que nesse planeta... Eu sei que planeta é esse, Pedro. Que planeta? Planeta do Rock. Do quê? Do Rock. Quem é Rock? Olha só, clica no bloco pra você ver. Ah, cliquei no bloco, e aí? Olha o nome dele. Eris Faces... Ah, nossa. Não. Ai, meu Deus. É, Sanzinho, acho que merece aquela boca aí, porque esse Rock aqui é do Naruto lá, Rock Lee. Ah, entendi. Ó, oh, vou pra Marte. Vou voltar com a minha primeira versão, vou pra Marte, gente. Esse planeta aqui não tem nada. Oxe, não gostei desse planeta. Esse planeta aqui existente, eu acho que não tem nada, não. Agora eu vou pra Marte. Certeza que em Marte tem alienígena, gente. Tchau, Big. Tchau, Stan. Já tô indo pra Marte. Tchau. Caramba, eu tô dando tchauzinho. Eu tô vendo você dando tchauzinho. Olha que bonitinho, o Big dando tchauzinho pra mim. Ah, Big. Não sei, ele tá dando tchauzinho. Ah, Big. Ele tá perto. É, quando tá perto... Nossa, que da hora, mano! Nossa, cara! Gente, vocês gostariam de uma série desse mod aqui? De a gente fazer tudo do zero, explorando tudo, do zero, zero, zero mesmo, fazer as armaduras, vocês gostariam? Comenta aí embaixo que a gente pode trazer mais futuramente, porque esse mod aqui ele é muito bem desenvolvido e tem várias coisas pra gente fazer que a gente não fez. Então, se vocês quiserem, comenta. Ô, estão se estendendo pra Marte também, Big? Tô indo, tô chegando.
Beleza, eu acho que em Marte a gente consegue sobreviver com essa armadura aqui. Eu acho que em Marte a gente consegue. Esses planetas aqui, eu acho que não. Mas, ó, cadê Marte? Marte, Marte. Eu não sei como que é Marte em inglês, gente. Você sabe? É Mars? Mars, acho. É, isso. Então vou em Mars, vou em Mars. Tem que ser vermelho, hein? Ih, é vermelho. Ih, é verdade, isso aqui é Marte. Nossa, a gente chega de um jeito diferente. A gente chega numa bolha. Olha. Pinhão. Oh! É a bolha do Forte. Calma, sai daqui. Sai da bolha, gente. Sai. Aí, beleza, sai da bolha. Nossa senhora. Eita, bag. Gente, não tô conseguindo sair da bolha. Ai, sai da bolha. Nossa, que da hora! Deixa eu ver se a gente consegue. Deixa eu ver se a gente consegue sobreviver aqui. Game mod 0. Não, a gente não consegue sobreviver. Não sei porquê, mas a gente não tá conseguindo sobreviver. É alguma coisa que a gente fez errado ali nos tubos. Mas certeza que aqui embaixo tem alienígena. Certeza. As conspirações estavam certas, galera. Tem vila aí? Não tô achando. Calma, vou achar os cilindros. Os cilindros não. Eu quero. Ó, eu tô em Marte, só que eu não tô achando nenhum. Só que eu tô achando uns blocos bem diferentes. Tô achando uns meteoritos, gelo. Olha, tem uns meteoritos aqui. Mas não tô achando vila, mano. Será que a gente acha umas vilas de alienígena aqui? Calma, tô procurando, Sanzinho. Tô procurando. Se você achar alguma coisa diferente aqui nos planetas, você fala pra mim que, mano do céu, eu já quero encontrar alguma coisa diferente. Beleza. O problema, gente, eu acho que esse mod aqui ainda tá em desenvolvimento, entendeu? Então, eles não colocaram tudo em todos os planetas. Mas, gente, a gente tem como fazer uma base galáctica, entendeu? Pra gente respirar aqui e viver aqui. Mas eu não tô achando nada nesse deserto vermelho aqui, moleque. Nada diferente por enquanto, né, mano? Que a gente não sabe o quê? Pedro, olha que legal. Eu não sei se, o que que é, mas tem gelo. É, tem gelo, isso que eu tô falando. Tem coisa aqui da Terra que... Vem aqui perto, vem aqui também. E tem umas cavernas. Achei alienígena. Achei alienígena. Achei alienígenas. Achou? Vem cá, olha aqui. Tem mobs alienígenas. Que é isso? Que bonito, gente. Eles estão todos com capaceta. Olha isso, eles, são... eles conseguem respirar, a gente não, isso. Incrível, né? Não, olha que... Não, pecado isso aqui. Então, cuidado que está um pouco largadinho, mas tudo bem. Gente, agora eu quero ir para um planeta que, tipo, é o principal de todos. Que todo mundo já... Tipo, pessoas na Terra, da vida real já foram, entendeu? Vocês devem ter falado... Vocês devem já saber qual que é, né? A gente vai pra Lua? Lógico que não, a gente vai pra Urânio, hein? Tô zoando, a gente vai pra Lua. A gente vai pra Lua, né? Porque, mano, a Lua, certeza que deve ter coisa. Não, senão eu vou ficar decepcionado com os planetas. Eu achei que tinha vida inteligente em outros planetas. O que vocês acham? Existe alienígena, gente? Vocês acham o quê? Eu acho que sim, hein? Ó, depois disso aqui que a gente viu aqui. Não, não, na vida real mesmo. Vocês acham o quê? Vocês acham o quê? Que existe vida alienígena? Eu acho que pode existir. Você acha o quê, Stanzinho? Você acha que existe outra pessoa lá no outro universo, tipo em outro planeta? Eu acho que ET não, mas pode ter vida, entendeu? Não, tipo, ET é vida extraterrestre, entendeu? É, pode ser. Você acha que tem vida, outras pessoas, outras coisas, entendeu? Como um alienígena em outro planeta? Tipo, vivendo assim a vida. Se tiver mais pessoas lá. Eu não sei, gente, eu não sei. É muito complicado você definir isso. Mas eu acho que existe, né? Porque, tipo, a gente é uma pessoa na Terra, entendeu? Pode existir outras pessoas normais que, tipo, nem sabem da nossa existência, entendeu? Pode existir outros planetas que são bem mais evoluídos também. É, ou bem menos evoluídos do que a gente. Entendeu? Porque, tipo assim, muitas pessoas aqui... Mas eu acho que não, hein, Pedro? Muitas pessoas... Porque ó, eu queria falar que muitas pessoas... Muitos planetas têm água, entendeu? É, verdade. Mas a gente não sabe como seriam os organismos deles, porque a gente sempre viveu com água. Às vezes eles nunca viveram com água, entendeu? E eles vivem sem água, ou alguma coisa assim. Mas, ó, eu acho que pode existir sim. A gente não pode comprovar. E a gente tá já tentaram comunicar, né, com os outros planetas, ver se alguém responde, mas nunca ninguém respondeu. Às vezes eles são menos desenvolvidos e não receberam a mensagem, entendeu? Ou eles são mais avançados e estão com medo da nossa tecnologia, sei lá, entendeu? Mas a gente não sabe de nada. Então, comenta aí embaixo o que você acha. Na Lua tem gente, vida terrestre. Tem alienígena. Eu falei pra vocês, alienígenas existem. Calma, eu quero ir na Lua. Eu tô aqui na Lua, Big, se você for pra Lua, dá eu TP. Eu tô aqui na Lua, tô aqui também. Dá TP. Olha aqui, Uia. Ou alguém veio aqui antes ou tem alienígena aqui, moleque. Caraca. Tem alienígena, aqui, Big, Big. Onde é alienígena? Aqui, ó. Tem alienígena aqui, moleque! Ah, eita, eles são todos diferentes! Eles vêm de coisa, olha isso! Eles vêm de um monte de coisa!
Olha, eles têm coisa da NASA, eles... Caraca, mano, que da hora, eles trocam um monte de coisa. Cadê o Sozinho pra ver isso aqui? O Sozinho tá perdendo os alienígenas. Então, galera, eu me perdi um pouquinho, entendeu? Você tá lagadinho, né? Um pouquinho só. Beleza, mano do céu, agora tem... A gente sabe que existe vida extraterrestre em outros planetas, gente. Agora tá confirmado, existe sim. Existe, aqui no Minecraft existe. Existe, moleque. Mas, mano, a gente explorou vários planetas. A gente tem outros que a gente nem bloqueou, desbloqueou ainda. Porque a gente tá no nível abaixo. A gente upando de nível, a gente vai pra outros planetas. A gente tem os planetas do Star Wars aqui também pra gente escolher. Então, se vocês querem mais vídeos desses planetas, a gente explorando Saturno, Júpiter. Que é o Júpiter, ele tem um anel em volta. Então, a gente não sabe se no anel em volta a gente vai encontrar alguma coisa, só meteoritos. Então, se vocês querem que a gente traz mais vídeos desses explorando os planetas, comenta aí que a gente traz, beleza? Mas, enfim, gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, mano. Se você gostou, deixa muito like, comenta aí embaixo que eu vou ficar super feliz com o seu apoio. E o canal do Big e do Stanzinho vai estar na descrição. Então vai lá, dá aquele apoio pra eles, porque eles também têm um conteúdo muito legal. Até amanhã, valeu, falou e fui. Tchau!